촬영! 교수님, 이리! 조! 어제 조 가사리에 서지! Falar aqui, ela não gosta muito não, mas a Natália é uma representante nossa do Pingo d'Água, que vai estar representando o MMA em Belo Horizonte, dia 29 de abril, vai passar na Band Sport. Então ela vai estar representando nós, já está no MMA profissional. Saiu do projeto daqui, tá gente? Natália foi nascida e criada aqui em Pingo d'Água, hoje já é atleta profissional do MMA, tá ok? Tchau! Kelsini, Kini, Orum Chinoutra, Anja. Continua todo mundo posicionado aí. Teremos a apresentação da oficina de artes da professora Preta,